Mas é um burro mesmo, já chegou tropicando. Olha só o tamanhinho, mas que bonitinho, ó, bem cabeçudinho. Eu não sei por que que o senhor tá brabo comigo, sabe? Porque quem deveria tá brabo só eu mesmo, estácho aqui, ó. Porque você fica descendo com essa nave, teu no meio, bem no meio dos meus lavouros aqui, fazendo uns redondão grande, estragou meu lavoura e de compadre ali debaixo também, sabe? Olha, fazia hora que eu tava campeando pra te pegar, rapaz, e hoje deu certo, por sorte. Ah, você vai correr então? Volta aqui, volta, pia. Desse tamanhinho, eu com medo, eu achei que só aqui no Terra tinha caboclo medroso. Tô vendo que no espaço ali em Marte, lá, sei lá se é marciano aqui, tem caboclo medroso também, né? Mas olha só, além de tudo ruim no tiro ainda, eu te ganho. Isso, pode ir embora mesmo. Porque pelo tipo só entende de estragar a lavoura dos outros. Porque no tiro você é fraco, rapaz. Ai, ai, ai. Então é esse aqui o tal do tiro a queima-roupa que falam.